Amanhã é tudo a descansar, não se justifica estar a fazer mais nada.
vai ser. Eu não sei se o Sérgio quer fazer, o Sérgio é que quer ser fazer ensaio. Tchau! Como é que está o Sérgio? Está ensaiado, mas. Está ensaiado. E por mim, se vocês não sentem, eu acho que isto está. Está agora precisa de público. Está aqui. Estamos cá, aqui, ó, nos acho. Jantar é às 8, nós já estamos. Jantar é às 8.